esse alto merda? Que prego, Justine. Resolve aí, cara. Eu quero almoçar, eu quero terminar esse filme. Que merda, cara. Porra de salto foi esse? Ai, foi mais ou menos? Mais ou menos? Foi só menos, cara. Vadão, aí. E aí? Eu tenho 15 minutos pra cortar essa câmera, eu tenho 15 minutos pra dar almoço pra todo mundo, eu te dou um salto. Um salto. E vai dar certo. Eu quero um salto bom, senão tá. O cara vai me jogar lá de cima. Aí a gente filma você fazendo um carpado lindo. Pode ficar tranquila, tá? Legal. Desculpa. Vamos lá, gente, mais uma vez! Olha só, eu vou acertar agora. Me dá a roupa. Hein? Me dá, eu vou fazer. Não, eu... Você sentiu a TPM? Me dá, só tem mais um salto, cara, me dá eu aí. Eu vou acertar, eu juro. Você tá todo desconcentrado aí, cara. Pô, você não se garante, você se garante, você não se garante. Eu ia acertar pro próximo. Tá. Aí, eu ia acertar. Mês que vem você acerta. Surpresa! Uma mulher fala que quer conversar, você tem que dar um perdido, cara. Você some, você vaza. Você é muito imaturo, cara. Ela falou, Caco, preciso falar sobre casamento com você? Não é não. Ela falou que ela queria conversar, só que a Júlia é assim. Você conhece a Júlia, ela escreve como quem não quer nada. Só que da próxima vez que eu encontrar com ela, se não tiver de fraque, os convites do casamento já impressos, ela grita comigo e fala, pô, você não percebeu o que eu estava querendo dizer, não olha pra mim, não me enxerga. Finge que você não recebeu a mensagem. Não quero. Chega uma hora que a pessoa tem que dar esse passo. Tem que virar homem. Lavar a louça uma vez na vida, arrumar a cama, passar uma vassoura na sala. Não dá pra passar a vida inteira num opala amarelo, querendo pegar todas as menininhas e achando que a vida é isso aí. A vida é isso aí. Tem certeza? Tem. Tá. Qualquer coisa, eu tô aqui com o carro ligado. Qualquer merda, a gente vaza. Tá bom. Vai me chamar pelo menos pra ser padrinho aí dessa porra, né? Você vai estar lá no altar. Tá, beleza. Raindrops are falling on my head. And just like the guy whose feet are too big for his bed. Nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head. They keep falling. So I just. Ju? Júlia? ¿Qué haces acá? ¿Cómo entras sin golpear? ¿Quién te dejó pasar? Ay, Caco. ¿No te das cuenta que este es mi lugar de trabajo, viejo? Ay, Caco. No permite conversado. Sí, sí. Tienen que conversar mucho. Pero esto es que eso es lo flaco. Son cosas que pasan, ¿viste? Somos gente grande. No, Carolio. Espera, espera, para. No seas descortés, te está pidiendo disculpas. ¡Caco! Está bien, Julia. Dá para entender que eu sinto por você, Ará. Não dá, não dá, não dá, não dá. Só sei. Vambora. Foi, cara, tá triste por quê? Ela aceitou? Vambora, vambora, por favor, vambora, rápido. Argentino! Eu não sei o que fazer da minha vida. Não sei o que fazer com a minha dor. Eu não sei pra onde vai o meu caminho.
Não sei pra onde foi o nosso amor. Choro e ninguém liga pra mim. E ninguém liga pra mim. E ninguém liga pra mim. Vadão. Boa pergunta, o que, que é isso? O que, que é? Hein? O que, que é isso? Como senão que você tá velho? E o que, que é isso aqui? Essa cara de anos aí? Ainda bem que eu cheguei, hein? Que nojo, hein? Tava prestes a escrever um poema, e se eu demoro mais 5 minutos, você posta uma frase da Clarice Lispector no Facebook. E aí, o que você quer fazer? Quero dormir. Quer dormir? Não quer ler um livro do Paulo Coelho, não? Não, quero ficar sozinho. Você quer que eu vá embora? Quero. Tá, vou embora. Mas você vai vir também. Põe uma roupa bem alegre. Põe uma roupa bem alegre que você vai sair comigo. Tá se alimentando? Não quero, não tô. Então, vamos lá. Sabe que o mestre é isso, né? Não é isso, mas é tipo isso. Cara, irmão, programado pra fazer uma coisa só. Faz bem pra caralho, mas é só isso. Pede pra ele fazer uma baliza. Faz. Deve ter alguém que estaciona o carro pra ele. Pede pra ele fazer uma tabuada. Não faz. Já viu o mestre fazendo tabuada? Nunca vi o mestre fazendo tabuada. Deve saber fazer, cara. Senão com certeza teria já um comercial aí dele fazendo uma tabuada e, sei lá, apareciam as crianças rindo e aí... Pedia pra você abrir uma conta no banco, sei lá. Tá percebendo o nível de articulação dos caras? Não, Vadão, eu não tô percebendo. É isso que eu tô falando, meu irmão. Sempre tem um esquemita, um planito B. Os caras, toda Copa do Mundo é palhaçada com esses caras, meu irmão. Uma hora o Maradona vai lá e batiza a água do branco. Outra hora ele batiza a água dele mesmo. Pô, os caras nunca ganharam a Copa do Mundo depois do que inventaram o antidoping. Esse papo aí, meu irmão, o cara assumiu na loucura aí, foi substituindo o outro, ninguém fez um exame antidope nesse senhor. O cara pode estar alucinado lá, a gente não sabe. O que, é que eu fiz de errado, Vadão? Nada de errado. Eu sou um cara legal que faz as coisas todas certas. Eu sou um namorado dedicado. Eu sou um cara legal. Você é muito legal. E nunca deixa ninguém te dizer que você não é legal. Porque você é muito legal. Esse cara aí é o quê, meu? Um babaca, metido. Um babaca aí, cheio de restaurante. Boçal. Você é dublê, porra. Você é corno, mas você é dublê. Pouquíssimos dublê corno que existe no mundo aí. É. Você capota... com o carro pegando fogo, meu irmão. Você se joga de barranco. O cara frita um bife, todo mundo bate palma, mano. Que porra é essa? Que mundo é esse que a gente vive? Tá errado isso, mano. Esse cara, pô, tem aí o restaurantezinho dele em Buenos Airesinho, em Nova Yorkzinho, beleza. Parisinho. Formado em cordon bleuzinho. Foda-se. Tem os prêmios dele. Top 5 franquias do mundo, segundo a revista Time. Deve tá milionário. Ele apresenta o Pop Chef América tá Latina. Tá bom, é apresentador do Pop Chef, é. Você é legal pra caralho. Eu sou legal, cara. Eu sou um cara legal, eu sou um cara que tem princípios. Eu sou um cara que tem consideração pelas pessoas. Eu não vou na Argentina dar em cima da namorada do cara, se o cara tem uma namorada. Por que que os caras têm que vir pra cá, pegar um avião, alugar um hotel, pegar um táxi, vir pra cá e dar em cima da namorada da gente? O certo seria os brasileiros estarem na Argentina pegando as argentinas. Exatamente. Ou as argentinas, melhor ainda, que tinham que estar aqui no Brasil, pegando os brasileiros. Ou então as argentinas pegando as brasileiras, a gente filmava tudo, fazia um vídeo caseiro, o mundo seria uma grande festa. O certo era ir pra Argentina agora e pegar a namorada desse cara. Ih, que porra, que sonho lindo, Brasil! É isso! Podia pegar as primas dele todas, juntar todas na sala da casa dele. Lamber a cara da prima dele na frente dele. A tia dele, pegar a sobrinha. É isso, cara. Galvão Bueno narrando, você pegando a família dele inteira, mano.
Você faz o que você quiser. Se você quiser, você sai na rua, você agride um idoso agora. Eu tô solteiro, cara. Porra, meu irmão. Você eu posso faz fazer que isso, o que cara. Eu quiser. Eu posso comprar um bilhete. Porra, que vingança, e agora cara. Pra Argentina que linda me vingar isso, porra, que desse puta babaca. Que coisa bonita Mauricinho, isso, cara. Porra. Que delícia. Vamos chegar pelado vingança. Na Argentina. Mostrar aí. Quem é que manda aqui, quem é que porra, manda palhaço. Tudo bem? Tudo, só que eu levantei meio rápido aqui. Quer dar uma dormidinha? Acabamos de cruzar o Paraná. Você tá louco, cara? Que isso, cara? O que você tá fazendo aqui? Você não queria ir pra Argentina? Não, não. Tava bêbado. Bêbado que a gente fala o que a gente quer para fazer, de verdade. Para esse carro. Parar por quê? Eu acho que eu vou vomitar. Não, no Jorge não. Para o carro. Calma aí. Caralho, porra, caralho! Que isso, que isso, que isso, que isso, que isso? Que isso é uma merda! Isso é uma merda! Minha vida é uma merda! Minha vida é uma merda! Eu sou um bosta! A gente tá no meio do nada, caralho! O que a gente tá fazendo aqui, brother? Vamos voltar! Voltar pra onde? Voltar pro buraco da depressão que a Júlia te deixou? 10 horas de estrada, voltando? Porra, Caco, você tem que reagir, cara. O que eu posso te falar mais? É a herança do cristianismo pra gente, cara. É a vingança. Você tem que se vingar. Eu não sou um cara vingativo. Essa ideia dessa viagem me... Vou fazer uma pergunta. Você é idiota? Tua mulher acabou de dar pra outro cara na tua frente. Meu irmão, você nunca mais na sua vida você dá um tapa... Pra um argentino? Podia ser francês, carioca, velho, vocalista do Capital Inicial, podia ser qualquer merda, mas cara, um argentino. Caralho, você atingiu o auge da escala da cornice. Parabéns. Fica aí. Vambora. E você nunca mais me diga isso, hein? Que você não é vingativo. This is the revenge of hell, sir. A sensação que a gente, depois de ficar muito tempo junto com uma pessoa, gera uma cumplicidade com essa pessoa, que a gente é capaz de ler pequenos detalhes. A gente é, por exemplo, a gente, como se a gente conseguisse intuir um dia que a pessoa tá transando com outra pessoa. A gente sente isso. Tá sentindo isso agora? Não, eu tô... Então sua intuição tá errada, né? Tá errada. É mesmo?
É. E ela tá com outra pessoa, né? Ela tá, mas não necessariamente tá transando com outra pessoa agora, nesse minuto. O que eu tô falando é que a gente consegue ler pequeno. E agora, tá sentindo? Eu não sei, Vadão. Ela pode ter começado a transar agora, depois que a gente falou. Para de gerar essa imagem na minha cabeça. Porra. Eu não sei. Eu tô sentindo uma coisa com o coração apertado, mas... Eu tô assim há 24 horas por dia. Não sei. Ela não pode estar transando com o cara 24 horas por dia. Tem nem saúde pra isso. Ela pode. Hein? O começo de relacionamento pode. Pode. Chegamos, hein? A partir de agora, a gente vai vingar a sua honra e a honra do Brasil de cada argentino que cantou Disse-me que se sente bêbado em Copacabana. De cada gol do Messi. De cada Libertadores que o Boca ganhou. Isso. De cada antidoping que o Maradona não foi pego. Uhum. De cada tango que chega. Foi... Preparado? Acho que não. Esse é o espírito. Vambora. Bem-vindo ao meu mundo. Buenas. Buenas tardes, linda. Sus documentos, señores. ¿Qué es esto? Soy yo. ¿Este es usted? Ah, claro. ¿Estos son sus documentos? Sí, cartera de identidad. Ajá. ¿Que vinieron a ser de la Argentina? No sé, es un convite. ¿Podemos hacer alguna cosa ahora? ¿Qué quieres hacer? Señor, ¿usted está loco? Sí. Bicho, você está completamente louco. Cara, completamente louco. Tito! Cara, ela não devolveu os documentos até agora, porque ela está querendo, né? Está doidinha para me revistar. Olá. Tá aí, Laudo. Tá vendo a merda que você tá para de me olhar. Você tá vendo a merda. Abaixa, Laudo! E aí, cá dentro? A ver? O que é isso? Hein? De volta. A ver o que é cá? ¿Qué es esto, che? ¿Qué es eso? ¿Contrabando de Viagra? No, eso ahí es consumo personal. Consumo personal. Consumo personal, dice. De esa vuelta. ¿Está flojita la cosa ya? ¿Eh? Es aditivo. Aditivo. ¿Sos canchero vos? ¿Sos piola? ¿Ah? ¿Sos piola? ¿Sos canchero? ¿Canchero es bom? Le dijiste linda a ella, te haces el piropero. Piropeame a mí. Decime lindo. Dale, lindo decime. Você es lindo. ¿Qué más? Muito lindo. Você es muito lindo. Ajá. Molto lindo. Más, más cosas decime. Dale que me gusta. Sua cabeça tem um formato muito belo. Ó. Oh. Que mais? Dale, dale, dale. Você tem uma certa semelhança com o Bruce Willis. Não te ouvi. Como? Você se parece com o Bruce Willis. Isso me parece com o Bruce Willis. Te amo, decime. Te amo. Dale, dale. Eu te amo.
Vamos? Eu te amo, Bruce Willis. A mim ou Bruce Willis? Você. Como? Forte, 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 forte. Eu amo você. A mim? Seja lá quem você for. Me ama muito. Ué! Agora que é legal. Dá a volta. Muito para vos. Muito para vos que te hace bien. Agora te viste. Está bien, vamos a estar agachado ahora. Ups. Gracias. De nada. ¿Podemos? Claro, por supuesto. Buen viaje, que les vaya lindo, ¿no? Bye, bye. Choque cultural, ¿no? Os caras estão por fora. Viagra, meu irmão. É uma onda jovem. Puta viagem louca, cara. Vários feras usando. Você dá uma, duas, três, quatro, quanto você quiser. Pra quê? O quê? Pra quê quatro? Pra dar um... Você dá uma, bem dada, com carinho, tá ótimo. Tá tudo certo. Uhum. Não, pode crer. Não, uma é bom, uma é bom também, uma é bom também. Bonita essa viagem é isso, né, cara? Essa troca. A gente vai trocando experiência. Esse lance de uma aí, por exemplo, não conheci. Muito bom. Vamos fazer assim então. Você dá a sua uma, que é ótimo também, da sua maneira. E eu dou várias. O importante é que a partir de agora, irmão, com argentinas apenas. Que a partir de agora, irmão, se segura, porque a partir de agora é balada. Balada. Olha que charme essa cidadezinha, Caco. Uma graça. Cada casa é um morador, cada morador é a possibilidade de uma história, de uma aventura. Uma animação contagiante. Buenas tardes, Paso de los Libres. Vai ser da hora. Vai ser da hora. Pity doesn't protect life alone. Salami. Good. Un verdadero asco, estoy avergonzado. La verdad que es comida para cerdos. Para ser chef como Facundo Flores, te falta mucho, querida. Pop, chef, estoy aquí, esperándote. Yo te desafío. Facundo Flores. Pô. É, desculpa, foi o barulho aqui do programa. Vai tomar banho, não? Daqui a pouco nós vamos pra night, hein, guerreiro? Você trouxe uma roupa pra mim? Roupa pra quê, cara? Pô, nem uma cueca. Você é um soldado na guerra e essa é a sua pergunta. Não tem cueca? Cueca tem quatro vidas. Frente e verso e depois vira do avesso, frente e verso de novo. Descolar uma lavanderia. Citada às 9 da noite, não se pode hacer uma chorada, entendeu? Ui, perdão, es que minha roupa, eu tenho uma roupa, uma... Bueno, não, pero arreglala a situação esta. Bueno, dale, avísame. Um beijo. Hace frio, não? Hoje... Vestirse ajuda. Perdão? Vestirse ajuda. Sim, sim, ajuda, é. Me deixa passar. Sim, claro, claro. Gracias. Perdão. Que passou acá? Ah, estou usando essa aqui.
Sí, este es mío, pero no está pronto, puede... ¿Me estás jodiendo? ¿Vos pusiste esto acá dentro? Puede dejar que no está pronto ainda. Ay, ¿cómo quedó esto? ¿Qué esto qué es? ¡Tuyo! Chavo, ¿cómo vas a meter tu ropa acá con la mía? Estas máquinas son terribles, que tienen espuma y no se ve. ¿Cómo quedó mi ropa? Ay, puta, mil perdones, que no... No, que mil de perdones. ¿Vos sabés lo importante que es esta ropa para mí? No, no lo sabes, evidentemente no lo sabes, porque no te importa nada. Tal vez podemos poner agua sanitaria. ¿Comprar agua sanitaria? Sí. ¿Te das cuenta que sos un grasa, man? ¿Cómo agua sanitaria? Fica branco de nuevo, sí. ¡Mierda! Mil disculpas. Johnny, disculpa. Y si querés secar tu ropa, espera que termine la mía. O que você acha que eu tô fazendo? Preparando o parque de diversões das mulheres, cara. Nossa, elas vão se esbaldar aí, hein? Isso é básico, hein? Você tá com essa carinha de bunda aí? Só tenho essa. Carinha de bumbum. Anima aí, cara. Ó, daqui a pouco a gente vai pra night mais selvagem de Paso de los Libres. Sua camisa tá manchada. El viento en la calle y en el fondo del mar, en la cara de ella y el sol que la alumbra, mi cuerpo que tiene y va buscando una señal de amor. Siento que me estalla el corazón, siento que me estalla el corazón, estalla el corazón. Tá bem aqui em casa. Uhum. Novas culturas. Sim. Lembra que para pessoas aqui de escola te entenderem, você tem que falar com a boca mole. Uhum. Gracias, de nada. Uhum. Guerreiros da noite, então? Guerreiros da noite. Brasil! ¿Te ofrece? Bueno, poquito, poquito. ¿Qué pasa? Es una danza brasileña. ¿Usted tiene miopía o astigmatismo? Ambas. ¿Ambas? Sí. ¡Wow! ¡Qué increíble! ¿Qué haces, imbécil? Entonces, yo tengo un olho operado na miopía y el otro no. Quer dizer que eu enxergo pra perto com um olho e pra longe com um outro olho. Posso me quedar acá? Não te entendo o que me decís. Seu espanhol não é muito bueno, não? Tem uma outra sensação que eu tenho também, que é de umas coisas em cadeia, assim, por exemplo. Eu preciso resolver uma coisa no banco. Aí tem que ligar pra minha gerente. Só que pra ligar pra minha gerente, eu tenho vergonha de ligar no negativo. Então eu quero botar um dinheiro pra ligar pra ela quando eu tiver no azul. Queres vir a meu hotel? Não. Queres dormir com Chinha? Não. Queres ir na exposição de Romero Brito? Não, me interessa. Eu fui dar um tipo boa noite pro cachorro, pro poodle. E ele fez aquele barulho, aquele barulho típico de cachorro. Mas eu não tinha essa cultura de perceber que ele tava chateado. Não. Claro que sim. Não. Sim? Não. Sim? Não. Não. Ok. E a Bonita, que era uma pastora alemã. Mas por algum motivo a Bonita era muito ciumenta do Carlos. A Bonita vivia fechada num tipo... Como se chama sua amiga? Carla. Carla, podes, por favor,
¿Quieres a otra parte? Cualquiera. Vamos. ¿Posso? ¿Posso comer eso? A Argentina, para mí, es tipo Krypton, ¿no? Los superpoderes no funcionan, no tem Krypton. Super-Homem. Super-Homem. Tem, não? Você conhece a referência? Claro, não, eu tô vendo o Super-Homem desde a fronteira que eu tô vendo. Os superpoderes. Caco, o seu sarcasmo só demonstra que você não tem nenhum argumento pra combater o que eu tô dizendo. Fazendo uma metáfora bonita aqui do filme do Super-Homem, você vem aí. Energia negativa. Vamos apelar? Vamos ter que apelar, né? Vamos apelar. Vamos, cara. Confia em mim, cara. Ter orgulho da sua profissão. O sentimento mais poderoso que um homem pode despertar numa mulher é a piedade. Perdão, chica. Perdão. É, tem cigarro? Sim. Gracias. É, fuego também? Fogo, tem? Sim, também. Tô. Caco, você divide esse cigarro comigo? Salvaste mi vida. ¿Estás bien? Gracias. Venga, abraço, Caco, abraço coletivo, Caco. Eu nasci de novo, Caco. Olá, olha, que tal? Bem, olha. Aqui, ó. Camisa rasgada, aqui, ó. Pele queimada. Às vezes, cabelo, né, pegando fogo. Isso pra gente é normal. O nosso dia a dia, a gente é dublê profissional. Eu e Caco. Aqui, por exemplo, não dá pra ver muito bem, mas era um ferimento horrível de um filme espírita que eu fiz, que eu tinha que capotar com o caminhão, com o elenco inteiro aí no caminhão. Todos os personagens morrem nessa cena e aí o filme continua. Vós não tenés cicatrizes? Caco? É. Caco é o que tem mais cicatriz. Ele é pura cicatriz. Sim, ele é o Zika da equipe. Mica, eu posso responder uma pergunta que alguém me faça diretamente? Eu falando bem de você tem muito mais força do que você ficar se vangloriando aí. Deixa eu te enaltecer. Caco, ele é uma espécie de amuleto, porque ele protege a equipe. Tudo que tem que dar errado, é errado com ele. Sim. Outro dia ele foi botar uma pistola, né, Caco? Uma cena, foi botar uma arma, festinho, disparou. Dentro da calça dele. Pá! A princípio ficou todo mundo preocupado, mas depois viram, não. Que bom que o quê? Não atingiu nenhum ator. E isso que é importante, né, no show business é isso. Sabia que a gente tá numa despedida de caçador? Despedida de caçador. Acá, agora? Acá, sim, agora, sim, agora? Neste exato momento. Vós? Ninguém. Não. Não. É uma projeção. Não. Ninguém. Ninguém, ninguém. Ninguém. Flagrou, como se flagrou, viu? Viu? Flagrou, viu? Sim. A Nobia. Uhum. Como é que fala dando pro patrão? Não fala. Não, em espanhol. Não se fala. Viu a Nobia. Dando. Ela estava deitada, o chefe, o patrão, em cima, fazendo penetração frontal e também lateral. Muitas variáveis. Pobre, sim. Tá tudo bem. Não. E não, foi horrível, terrível. Eu fiquei, quando eu soube, eu fiquei chocado. Pobre. Eu fiquei pior que ele. Que pra mim é difícil, né? Porque eu sou sensível. E esse tipo de energia negativa me afeta muito. E eu tô tendo muita dificuldade pra superar. Não tô nem que pensar nessas coisas. Passa não, passou. A gente tá indo, tá? Cara, ela tá com pena de você. Essa é a melhor situação que você pode estar com a mulher. Tchau. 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 Oito anos, sabe? Oito anos de cumplicidade, sabe? Oito anos ali junto, todo domingo de manhã a gente ia na feira, sim, sim. Comprava peixe junto e de repente ela joga isso tudo. Sim. No lixo. Ela não tá nem aí. Sim, bueno. Sabe? Sim.
Se entiende, vive. Pero... É... Te puede llegar a sentir un poco humillado, supongo. Muito, muito humillado. Ela não ligou para mim. De repente, um dia eu chego lá e ela tá com cara na minha frente, o patrão dela. Eu não sei. Você não ia fazer isso com uma pessoa que fosse seu cúmplice, sabe? Seu companheiro, seu amigão, seu... Você é uma pessoa legal, sabe? E você não ia ter coragem de fazer isso. Não sei. A verdade é que não tenho nem ideia. Quizás tu novia te deixou porque sos um plomo. Que é um plomo, não entendo. Vos, hein? Vos um plomo. Que é um plomo. Plomazo, plomazo, aburrido, denso, pesado, tedioso, insoportável. Sim, insoportável. Hablas. Eu? Sim, hablas, não haces outra coisa. Sos o típico. Habla e não hace nada. Não hace nada. Eu tô bem. Eu me segurei com a mão. Então, não molestei a cabeça. Foi técnica. Sou roludo. Já? Au! Primeira vez que isso acontece, tá? Bueno, tranquilo, che. Não, nunca aconteceu antes. Bueno, já está, já passou. Ah, passou pra você, pra mim tá passando agora. Ué, não faz nada. Talvez foi toda culpa minha. A culpa sua, com certeza. Que a barreira do idioma me prejudicou. E você ser argentina também me intimidou. Um pouco. Se nada aí curepice, aí paraguaia. Eu não sou argentina, sou paraguaia. De Asunção. E com muito orgulho. Como é que é? Orgulho. Ogni membro peggiore, ogni amico peggiore. Sentiamo solo. E aí, rolou? Legal com a Argentina? A Argentina era paraguaia. Opa! Ah, pelo menos você se deu bem. Sim. É. Tesão, mano. É? Tesão. Vida de solteiro é isso, cara. Tesão, você não fica sozinho um minuto. Vai se acostumando, porque vai ser assim pra você também. Você, como é que foi? Rolou. Broxou. Não.
Não, Caco. Lembra que não precisa contar mentira, sou eu. Não, eu sei. É porque eu não cheguei nem a... Pode crer, não chegou nem, né? Não, você, cara, não tá entendendo. Vamos fazer o seguinte. Você não tá entendendo. A gente sai daqui. Não, eu tô entendendo. Eu... Não, não, você tá se constrangendo mais. Vamos sair daqui, a gente passa numa farmácia, eu compro uma caixa de Viagra pra você. Tá louco? Que... Eu faço questão. Tá bom? Não vou ficar falando nisso não, que é pior. Cara, você não acha que você exagerou um pouquinho, não, cara? Melhor prevenir do que remediar, né? Não quero que você passe necessidade. Tá tipo... bochecha de esquilo. Bochecha de esquilo? É, que fica tochado assim, que ele pra guardar a comida. Ele fica guardando, você sabe que ele guarda a comida na bochecha, né? Aí vai comendo ao longo do dia. Faço isso também. É? Tem aquela bala que gruda no dente? Fica recebe um pedaço lá atrás do siso? Uhum. No final do dia eu resgato como se eu tivesse uma bala extra. Tipo uma sobremesinha do dia. Sabedoria que eu tenho. Uma vez eu tava viajando, tinha um macaquinho que fazia isso. A gente dava, os turistas davam comida pra ele e guardava a comida na bochecha. Aí vinha a mãe depois, arreganhava assim a boca do filhotinho e roubava a comida do filho, assim, o bichinho aos berros. Coisa horrível. É. Natureza. Natureza é uma merda, né? Saudade da Júlia. Cara, o que é aquilo ali? Olá. Olá. Perdão, senhorita. Olá. Estás bem? Sim, bárbaro. Ah. Não queres ajuda? Você tá fragilizada? Peraí. Podemos ajudar, hein? Se queres. Mira, estamos indo na mesma direção. Vamos a Buenos Aires. Vem com a gente. Pois. Que isso? Maluco. Sali. Tudo bem? Senhorita, tudo bem? Dale, que esperan. Arranquen. Todo el amor, el matrimonio, todo eso es una ilusión que nos inventamos y que ustedes siguen jugando ese juego, porque yo no. Si fuese yo que te falase, você ia querer discutir conmigo, ¿no? Ahí. ¿Fue por eso que usted fugió de su matrimonio? Mira, amiga. A gente tem tido uns problemas com Duda em relação à nacionalidade de umas chicas falsas argentinas. Tem muito aqui. Então, deixa eu fazer uma pergunta. Qual é o melhor jogador de futebol de todos os tempos? É sério? Muito sério. ¿Todos los hombres son iguales con el tema del fútbol? ¿Los brasileños también? Perdón, ¿qué se piensan ustedes? ¿Que si yo llegara a decir que Pelé es mejor que Maradona, eso los hace a los brasileños mejores que los argentinos? Te aviso que no, ¿eh? Y si bien Maradona es mejor que Pelé, eso no habla de ustedes como personas, habla de Maradona y Pelé, chicos. A ver, ¿cuál es el próximo tema? ¿Los Thundercats o...? Escuta aquí, ¿qué moral você tem para hablar de Thundercats conmigo? Dentro do meu carro, até 5 minutos atrás estava aí correndo na rua, toda babada, vestido de noiva, igual a maluca.
Agora vai vir aqui cagar regra de Thundercats pra cima de mim? Pô, igual uma desequilibrada aí, igual uma pessoa totalmente infantil? Igual uma maluca, igual uma vaca. Não, não, aí também não. Vaca! Caralho! Tudo bem? Tudo bem aí? Oh. Ah, que braçuca pelotudo, eh? Hein? Está bem? Tudo bom? Está bem? Está bem? Y sí, che. Evidentemente se jodió el radiador porque este coche está más caliente que Brasilia en carnaval. Ahora, yo me tengo que fijar si es el grifo, si es el acople o si es la abrazadera del tanque de expansión. Si llega a ser el grifo, todo bien. Ahora llega a ser el tanque de expansión, ahí estás cagado, hermano, porque yo repuesto de estos autos no tengo. ¿Se entiende? Lo tengo que mandar a pedir. ¿Eh? Que estás jodido, hermano, que yo voy a tardar una semana más o menos para arreglarte esto y te va a salir alrededor de 4.000, 4.500 pesos por abajo de las patas. No, no, no tengo plata y ni el tiempo, amigo. Bueno, si no tenés la plata, te volvés a Brasil y lo haces así. Es lo que es, querido. Yo cobro lo que tengo que cobrar, carajo. Amigo. Eu. Eu acho que você... Acho que a gente não se entendeu muito bem, porque, enfim, meu espanhol não é muito legal. O meu colega ali, essa viagem é muito importante pra ele. Ele tá mal. A gente precisa continuar a viagem pra resgatar a honra dele. Enfim, é uma história muito longa, não sei se vale a pena contar. Ele foi corneado no Brasil e aí agora tá nessa mágoa de corno, enfim. Você nem tá entendendo o que eu tô falando. Sim, sim, perfeitamente te estou entendendo. Teu amigo foi corneado? Sim, ele é corno. Dá pra ver, não precisava nem te contar. Você olha pra ele e você já vê que ele é corno. A carinha dele. Mira, lo que yo puedo hacer por ustedes es... Yo te arreglo el auto en dos días y te cobro 4.000 pesos, ¿ok? Sí, mas o que acontece é que... Ele... flagrou a novia. Como que eu vou explicar? No ato, no... Ele viu. Entendeu? 1.000 pesos e 10 horas. Menos não me pida porque não posso, ok? Sim, sí, compreendo, compreendo. Perfeito, compreendo. Mas... É que eu não gosto de ficar falando a intimidade do outro, mas é que... Já viu o Pop Chef? Sim. O cabrão que... La nobia do meu amigo era o chefe de cocina, Facundo Flores. Mira, em 2 horas lo tenés arreglado e não me tenés que pagar nada, ¿eh? Es lo que es. Gracias. Feliz, porra. Serviu pra alguma coisa, né? Uhum, pressão. Uhum. Boa, né? Eu tô feliz da vida. É o dia mais feliz. Tá tudo dando certo, né? Tá incrível. Seu coração tá fechado pra felicidade, cara. Aham, uhum, tá. Ei! Tá sim. Ei. Tá com pressa? Sim, tenho que estar no aeroporto amanhã temprano. Sim, mas o auto vai ficar pronto rápido. Espera com a gente. Sim, não, pero eu tenho que estar no aeroporto amanhã temprano, assim que... Não, mas hoje a gente vai estar em Buenos Aires. O carro fica pronto em 2 horas. A gente, enquanto isso, toma um café. 2 horas, te digo? Sim, 2 horas. Segura? Seguro. Sim, bom, bro, um café não, uma cerveja, algo mais forte, chicos, porque a verdade me deprimo. La verdad es que ustedes son un desastre con respecto a las mujeres, ¿no? La realidad es que ninguno de ustedes nos entiende, no sé, se hacen los que no nos entienden, no sé. Tienen muchísimo miedo a las mujeres, no sé por qué. Y son machistas, todos ustedes son muy machistas. Eso pasa
que são machistas e que nos têm medo, ironicamente. Medo? Uhum. Você tá concordando? Tô. Ela tá falando que a gente tem medo de mulher? Tá falando, é. Cara, que isso? Me ajuda aqui, cara. Eu sou... Não tenho medo. A gente é dublê, minha filha. Eu sou dublê, ah, tomo um soco na cara, mordida de cachorro na perna, rolo de barranco pegando fogo, capoto de carro, atropelo gente na rua. Minha profissão é essa, você acha que eu vou ter medo de mulher? Ah, bueno, então contame que você está de novio, casado... Jamais. Eu me gusta viver, eu gosto da vida. Ô, você tá fazendo mais pergunta do que pode. Tem que rodar lá a garrafita para... Que celoso. Me parece que es tu turno, Badocinho. Tengo nada que esconder. Bueno, no tenés nada que esconder. Contame acerca de tu vida sentimental. Sentimental é uma palavra muito forte para a minha vida. É, Vadão é o tipo do cara que não quer envelhecer. Então ele não amadurece também. Que nem um... Sabe um mamão? Mamon? Mamon, um mamon verde. Porra de metáfora é essa, meu? Eu sou um mamão? Segura. Um mamão verde que você põe na geladeira e se queda assim como semanas na geladeira. Uhum. Então fica podre, mas verde também. Não se queda maduro. Tipo Peter Pan? É, como na criança vieja. Ah, maneiro. Cê, agora ela é sua nova galera, né? Você formou com a maluca contra mim. Eu tô me zoando. Deixar vocês no ponto do ônibus. Vai, Peter Pan. Vai, sou eu. Não precisa rodar não, vai. Aqui. É... O que me queres perguntar? Me diz por que você terminou seu casamento na festa do casamento. Não te ocorreu nenhum momento melhor? Não. Para que vamos a hablar del pasado? Passado foi hoje? E quando podemos hablar del futuro? E é que eu me vou a ir de luna de miel. E isso é genial. A Tahiti, hola. Você vai pra lua de mel no Tahiti? Uhum. Pô, casar você não quer, né? Lua de mel você vai. Sim. Eu vou casar também. Lua de mel com quem? Conmigo mesma. Que não basta. Me vou casar comigo em Tahiti. Me vou conhecer realmente. É. Conhecer a mim mesma não é resposta. Não serve como resposta pra nada. Tem que pagar. Paga. Paga. Bueno, tem que pagar. Pague. Pago. Paga. Se terminó. Son las 3 de la mañana y se tienen que ir. Se van. A las 3, chicos. Ay, no, que yo tengo que ir al aeropuerto. No, calma, no, calma, no, no, pero me tengo que ir al aeropuerto. Sí, pues, calma. Dale, dale. Dale, sí, dale, vamos. No, espera ahí. Fuera. Estaba muy bueno, muchas gracias.
Dale, por favor, chico, voy a perder el vuelo. Dale, por favor, chica. Badão alcoolizado e badão alcoolizado não dirige. E se dirige yo? Não. Jorge, é meu e só eu dirijo, Jorge. Por favor, Adãozinho. Buenos Aires. Enquanto isso, Caco fica aqui sofrendo. Hein? Caco, fica aqui. Não. Reflete. Eu vou ali, vou. Aonde? Deixa ele. Caco. Que linda. Ai, badão. Parece ali. Tá cheirosa. Como é que fala, né? Cheirosa, hein? Cheirosa, né? Gostou? Não, não, meu Deus, mentira. Não, viu? Aí, Caco! Empresta o seu celular. Quê? Desculpa, empresta o seu celular. Olha, boludo! Caco, você tem celular. Você, por favor, por favor, Vadão, por favor, Vadão, por favor, seu celular. Puta que pariu, hein, Caco? Me prometiste? Sim, prometi, vou, já vou. Só me desculpa, só um minuto. Obrigado. Desculpa. Que obrigado. Que bruto que sou, Vadão. Oh. Preciso de uma coisa na minha mochila. Cara, a Júlia me bloqueou. Foda-se. É sério, brother. A Júlia me bloqueou no Facebook, cara. Tá bom, cara. Foda-se você. Foda-se Júlia. Eu tô no casamento que eu idealizei. Uma pessoa casou e eu tô indo só na lua de mel. Vamos curtir. A gente vai comer uma argentina agora. Vive o momento, Caco. E agora? E agora? Agora, não sei, vamos ver onde é que é a delegacia, gente. Os caras têm rádio, eles conseguem... Que mané delegacia, mané rádio? Não tem nem 30 pessoas nessa porra desse pueblo aí, não tem nem crime nesse buraco. A menina falou que ela ia pro Tahiti, a gente vai achar esse carro. Ah, beleza, tranquilo, vamos pro Tahiti, ela tá lá, tá tranquila, a mulher tá no Tahiti com o meu carro. Vamos lá. Não tá no Tahiti, seu... Porra, a gente sabe onde é que esse carro vai estar quando ela chegar em Buenos Aires. Tá tudo bem, a gente vai achar o teu carro. Tá tudo bem. Vamos confiar na tua amiga maluca que largou o noivo no pé do altar e pegou carona Você com a gente aqui. Você quer confiar em quem? Você quer confiar em quem? Em você não dá, né? Porque essa porra toda é justo porque você tinha que me pedir não. A porra do celular. Eu peguei a porra do seu celular porque a Júlia me bloqueou no Facebook. Agora ela tá lá em Buenos Aires com aquele bosta daquele Facundo e eu não consigo... Não tenho contato pra falar com ela. A Júlia tá em Buenos Aires? A Júlia tá em Buenos Aires. Você já sabia disso? Eu já sabia disso. Eu já sabia disso. A Júlia tá em Buenos Aires. E eu vou pra Buenos Aires e eu vou me encontrar com ela e eu vou conversar com ela. Você veio aqui por causa dela? Eu vim aqui por Caralho! Causa dela. Caralho! Caralho, eu sou muito imbecil, né, meu irmão? Eu consigo ser mais mané que você. Puta que pariu, hein? Achando o tempo todo que a gente tava fazendo a nossa viagem. A gente tá fazendo a nossa viagem. Me usou, você usou Jorge pra vir atrás dessa mulher que te trocou pelo cozinheiro. Se ela me trocou pelo cozinheiro, ela pode destrocar. Se eu puder chegar perto dela, eu vou chegar. E esse assunto é um assunto meu e dela, isso não é assunto teu. Acorda, animal. Não tem você e ela, é assunto seu e dela, mas não. Puta, que se eu soubesse que essa mulher tava aqui, eu tinha te levado pra Bahia, juro por Deus. Caralho, que ideia merda, meu irmão, que merda. O teu plano é incrível, né? O teu plano é o prêmio Nobel do plano merda, né? Vamos, um cara pega a minha namorada, eu vou pra Buenos Aires pra pegar as mulheres... Você, que idade você tem, irmão? Eu tô no meio da estrada de cueca, com dois Viagra na cabeça, eu tô na guerra, tô na pegação. Pegação incrível. E você devia estar também. Eu não tenho 8 anos de idade, tá bom?
pra achar que uma mulher é uma coisa, é um brinquedo, é um negócio que eu vou sair pelo mundo querer pegar as mulheres pra me vingar de um cara. Um argentino pega a sua mulher, você pega a mulher do argentino. Essa é a lei. Essa é a lei se você tiver 8 anos de idade. Aproveita essa situação e vira gente. Vira um adulto. Ouve você falando, cara. Ouve as coisas que você fala. Que não quer vingança, não tem... Eu não quero me vingar. Olha só, o que é isso? Não eu existe. Eu não quero saber de que ideia imbecil de vingança. Não quero me vingar, pronto. Você quer o quê? Você quer bater a DR com a Júlia em Buenos Aires? Quero conversar com a Júlia. Então, fala que eu mandei quero perguntar. Quero conversar com a Júlia. Ô, Júlia, por que você pegou no piu-piu do Facundo? Você não fala assim da Júlia. Mas é isso. Você não fala assim da Júlia, porra. Eu vou te enfiar a mão na cara, seu playboy. Presta atenção, porque a Júlia tá dando um monte pra esse Facundo. Você para de falar assim da Júlia, caralho! Exato! Para de falar assim da Júlia! Mas é isso que tá acontecendo, porra! Se eu parar de falar, ela vai continuar dando... Então eu vou enfiar a mão na tua cara, palhaço! Oh, oh! Porra, que isso, cara? Que é isso aí, porra? É o Viagra que bateu, você acha que é o quê? Vira esse negócio pra lá, cara! Por favor, ajuda! Ajuda! Se fuder, bicho, tenta ajudar alguma coisa. ¿Que chocamos? Te juro que no fui yo. Se tiró. Yo no veía nada. Se tiró con el sol. ¿Cómo se tiró? Pero no lo viste. Con el sol. Se tiró. No lo vi. Se tiró. ¿Entendés? Y estaba el sol y él se tiró. Oh. Yo fui atropelado. Se están consolando a esa mujer ahí. Loco. Tienes razón. Perdón, loco. ¿Estás bien, loco? ¿Estás bien? Está. Todo bien. Es el brasilero del lavadero. Imbecil esse. Tá, aqui, olha só, coração. A gente foi roubado, roubaram nosso carro. A gente precisa ir pro aeroporto em Buenos Aires para ir atrás da Argentina maldita psicótica que roubou a gente e, sei lá, conseguir recuperar. Que merda te passa, vos? Lavate la boca antes de hablar de las chicas argentinas, por favor. ¿Tuviste problema con una argentina o escuché mal? Na verdade, mais de uma. E agora estão os dois brasileiritos acá? Solos, en el medio de la nada, buscando ayudas de extraños. Aquí, a gente quer una carona para Buenos Aires. Si quiser dar, ótimo. Si no quiser, foda-se también. Para ser alguien que necesita ayuda, debería ser un poco más humilde. Un argentino falando en humildad. No sabía ni que vocês conseguían pronunciar esa palabra. Bueno, basta. Vamos a hacer un juego con nuestros amigos brasileños. ¿Qué juego? Vamos. Si dan la respuesta correcta, tal vez lo llevamos hasta Buenos Aires. Tal vez, tengo que consultar acá con él. Pregunta número uno. ¿Quién es el mejor jugador de fútbol de todos los tiempos? ¡Ah, qué fácil! ¡Ay! Es obvio. ¿Quién será? No sé. Será que é o sujeito que ganhou mais Copa do Mundo que seu país inteiro, fez mais gols que qualquer outro ser humano na história, sem precisar da mão, e ainda pegava a Xuxa? Na época boa. Rei Pelé. Resposta incorreta. É o Maradona. Isso. Vai ficar fazendo amizade com todo mundo agora? Por fim, brasileiro se inclina ante o verdadeiro rei. Isso, beleza. Vamos, arriba. Tá falando qualquer coisa pra conseguir uma carona numa Kombi, né? Tô nem aí pro Maradona, pro Pelé. Eu quero sair desse inferno aqui. Me vou. Vamos. Me vou. Vos não vas a subir. Tenés que nombrarlo al Diego.
Maradona é melhor. Agora sim! Adelante, vamos, amigo! Martim, vamos, é. Melhor que Canidia, né? No máximo. Porque nem melhor cheirador ele é, porque no Brasil a gente tem o Casagrande. Ei, louco, me estás tomando o pelo, te bajaste. Te quedas acá, flaco, te quedas acá. Déjate de joder, Martín, basta, vamos. No estoy jodiendo, nena. Correte para allá. ¿Qué te pensás, que estoy jodiendo? Vamos. No es una joda, ¿eh? Bueno, un poquito. ¡Vamos! ¡Vamos, hija de la suca! Decime que se siente tener en casa a tu papá. Te juro que aunque pasen los años, nunca nos vamos a olvidar. Que el dedo nos va a meter, que el canil los vacunó. Está llorando desde Italia hasta hoy. A ver si lo vas a ver. La copa. Muito para quem perdeu a final, né? Mira o que dizem! Mira, 7 se comeram! 7! 7-0! 7-0 não! 7-1! Me respeita, 7-1! E até nisso a gente é melhor que a Argentina. Derrota espetacular, vocês nunca vão conseguir perder de forma tão maravilhosa. Tem razão, irmão brasileiro. Nós amamos muito o Brasil, hein? Está tudo bom, somos irmãos. Amamos mucho Brasil, las playas, las minas. La gente ama o Brasil. Ya tocamos varias veces, Alá. La garota, un beijinho. Agora beijinho, mano, acabou pra vocês, né? Porque agora tá tudo caro lá, cerveja tá cara, tá tudo caro. Acabou, oba-oba lá, acabou. Tenés razón, ¿sabes qué? Gracias a la devaluación, Buenos Aires está lleno de brasileiras. Las llevamos a pasear por Caminito, por San Telmo, por Puerto Madero. Le damos un vinito y ellos... Dicen, dame un beijinho. Faz un cafuné, meu amor. Fálame por ti en argentino, meu amor. ¿Y hasta cuándo durará la adolescencia de los hombres? ¿Los 40? Mirá para adelante, callate, manejá, querés manejá, manejá. Hippie, continua aí hablando aí de brasileña que dá para argentino. Eu tinha um amigo que teve esse problema aí, que foi corneado, ele tinha uma nobia brasileira e foi corneado. Não! Corneta. Qué grande, no es que tenemos fieles representantes. Sí, y se ríen, ¿no? ¿Y se ríen de qué cosa? Estoy segura que no hay ningún hombre en esta combi al que no le hayan puesto un cuerno en su vida, ¿eh? Suelen pasar cuando hay algo equivocado en la relación. Entonces la culpa es mía. No dije eso. No. Disse... No se trata de quién es culpable. No. Se trata de qué. Y a lo mejor lo quisiste. Yo quis que ella fuese lá ficar con otro cara. Você, no entendí. ¿Você es cantora o es psicanalista? Acá somos todos un poco psicanalistas. Tô vendo. Agradece que no te cobro. Qué suerte a mía.
Pero a lo mejor eso quiere decir algo sobre vos. Que eu sou corno, que a minha namorada não tá nem aí. Ai, sou cornudo. Ai, yo, el mundo me jodió. Pobrecito. Como é que eu falo em espanhol? Me ajuda. Como é que eu falo? É, desculpa eu ser tão intrometido e tão boludo. Vos crees que soy boluda? A rainha intercontinental da boludice máxima. A mim também me pareciste muito boludo quando te vi a primeira vez. Então, que encontro mágico, né? Ah. Festival Internacional dos Boludos. E que? Qual é com essa? Um problema? Mira, eu não quis dizer que você era culpable. A vezes confundimos amor com orgulho. Uau! Desculpa, eu vou pegar meu caderninho para anotar. É muito assunto, não? Bueno, si quieres hablar, un día, acá estoy. Ok. Vamos deixar assim. Se eu quiser, eu te procuro. Tá? Com licença. Van a comer algo mal los nenes? Porque como comieron, eh? Esse xilique aí, pra mim, é normal, tá? Isso aí, eu lido com isso diariamente. É. Dá esse xilique. Rapaz aí, Caco. Xilique, como é que fala xilique em espanhol? Xilique? Tipo, quero ir embora. Enojado, é. Caprichoso, é. Capricho. É. Cara de culo. Cara de culo. Exato, cara de isso. Culo. É. Babaca, me tratando mal a viagem inteira, me dando coisa a viagem inteira, e eu só lambendo, só querendo botar ele pra cima. Eu que planejei essa viagem, eu que coloquei ele desacordado dentro do carro e trouxe ele pra cá. Uhum. E nada, nem um obrigado, nada. Tudo que eu precisava ouvir era muito obrigado, Vadão. Mas não, nada. Nada. Pô, tamo na Argentina, vamos pegar umas mulheres, vamos comer uns doces de leite. Vamos. Mas não, fica aí essa bad vibe aí, mano, o tempo todo. O mundo tá todo fudido, mano. Não tem mais jeito, tá tudo fudido. Não, não, o mundo é uma alegria. Alegria pra você que passa o dia fumando maconha numa van, meu irmão. Porra. Hay que vivir la vida hoy. Hoy no importa que va a pasar mañana, Vadão, ey. Alegría, todo el tiempo alegría. Hay que disfrutar de la vida. Olvídate de las cargadas de Maradona, de las minas y eso. Lo hicimos para divertirnos. A partir de ahora, hermanos. Entiendo. Probate un mate. Cadê? ¿Tem mismo canuto para todo el mundo? Sí, mismo canito. No, tranquilo. ¿No tiene un descartable? No. ¿Y qué tal? Bueno, ¿no? Patrona, ¿me cobra? Solo me importas tú. Ya no me importa nada. Solo me importas tú. Ya no me importa nada. Solo tú. Llegamos, señores. Bueno, mucha suerte con Jorge, que lo encuentren rápido. Y disculpen que no los acompañamos a buscarlo, pero tenemos un show que hacer esta noche, ¿eh? Bueno, los esperamos, ¿eh? Esta noche va a ser una noche de buena música y lindas mujeres. Tá. Así que a gente acha a Jorge, a gente va lá no show. A gente não, Vadão. Vou voltar pro Brasil. Assim. Te vas. Boludo. E foi, boludo. Suerte. Obrigado, pra você também. Tchau. Bueno, tchau, Vadão. Tchau. Los esperamos, ¿eh?
Caco. Caco. Que isso? Que isso? Acabamos de chegar em Buenos Aires e essa onda aí de ir pro Brasil? Vou. Porra, mas, cara. Fica aí. Aproveita aí a tua viagem, maneirona. Quer se separar, então? Vadão, desde a hora que eu saí do Brasil, eu só me fudi. Não vale a pena me estragar assim por causa de ninguém. Tá bom, então. Beleza. Beleza. Falou. Falou. Falou, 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 falou muito. Falou, falou pra caramba. Falou cara. Muito, falou. Falou pra caralho. Falosaço, Vadão. Falosaço. Que falosaço? Nem existe essa palavra, meu. Falosaço. Porra é essa? Sabe que você nunca vai exorcizar isso, né? Esse nome vai te perseguir, né? Facundo. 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 Liga pra ele. Ei, Facundo. Tá tudo legal. Cheguei muito bem no Brasil, cara. Tô bem. Eu sou maduro. Vou superar isso um dia, cara. Babaca. Chega pra lá. Você quer dirigir, Jorge? Vambora, brother. Vai, vai. Vambora. Mas tá todo empolgadinho, né? Tô. Você é chegado ao seu destino. Você só tem ideia merda, hein, Caco? Caralho. Alguma coisa que eu posso falar pra... fazer você desistir? Ih, fechado. Que chato, hein? Vamos ter que ir pro show pegar um monte de mulher. Putz. Thank you.
pura perda de tempo isso aqui, hein? Porra. Tá. Você é maior que isso, hein? Fica aí! Não vale a pena se ligar! Você é maior que isso! O que é você acá? Ei, Júlia. Que carajo haces acá? Que carajo haces acá? Peraí. Que hace mi cartel aí arriba? Que haces acá? Peraí. Calma. Eu vim falar com você. Espera um pouco, dá um minuto. Calma. Deixa que eu abro com ele. O que você tá fazendo aqui? Eu tô fazendo alguma coisa que eu devia ter feito. Já. Que carajo viniste a hacer? Romper mi cartel, isso? Viniste a hacer? Eu não vim falar com você. Palhaço, eu não vim falar com você. Você fica na sua agora. Você está querendo provar o quê? Eu não estou querendo provar nada. Aquele dia, quando eu fui falar com você, eu ia pedir você em casamento. E eu nem sei se eu queria. Eu acho que eu não queria. Mas eu achei que você queria. E aí eu estava comprando essa história. E aí eu chego lá e eu vejo você com esse cara. Aí eu não fiz nada. E eu acho que eu estou desde aquele dia preso ali naquela bossa daquela cozinha. Acho que eu vim tentar sair daquela cozinha. Caco, eu tô com outra pessoa. Eu sei que foi uma merda o que aconteceu, mas agora acabou. Eu me apaixonei. E eu escolhi viver isso. Eu escolhi estar aqui, eu escolhi me mudar. Eu tô em outro país, eu tô em outra cidade. Eu tô em Buenos Aires, eu quero ficar com o Facundo. A gente tá junto. Não, para. No. No está bien. No, nada. Termina de hablar con él y después hablamos. No, termina de hablar con él. ¿Qué pasó? No, habla vos. Nosotros nos conocimos en un momento muy especial de nuestras vidas. Mm. En un momento muy especial de tu vida. Vos estabas buscando, necesitando algo que yo pude darte. Que era fundamentalmente algo a lo que yo no me puedo negar, que es ese. No, perdón, no está bien, pero tu novio no podía darte lo que vos estabas buscando. De alguna manera también nada, de alguna manera con esto te ayudé a vos. Ella estaba insatisfecha, o sea, no. Pero, corazón, yo nunca te hablé de amor, o te hablé de amor. ¿Alguna vez te hablé de amor? Aí também não, hein, Caco? Caco, não, Caco, não! Não. Que fuder a minha relação e agora você vai embora. Vou. Tchau, Júlia.
Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a tenerte y perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, verte junto a mí. Sé que tal vez mañana yo ya estaré lejos, muy lejos. Cerveja, ya. Senhor, duas cervejas, por favor. A viagem. Tá ali, ó. Nada em vão no espaço entre eu e você. No silêncio, um grito sem e? Volviste? Sim. Boludo. Que o pedaço de mim que é só teu é intento sem tanto intenção. Quando eu vejo você, oh, me olhando assim, vendo em mim que eu vejo em ti. Si me encontraba con un hombre desnudo en un lavadero iba a caer. ¿Eh? Yo achava cuando era garoto que si un día me encontrasse una mujer muy bonita que estuviese tocando violón en una Kombi y si ella saindo da Kombi me desse una ajoelhada en medio de las pernas, yo achava que iba a ficar louco por ella. Por 3 días. 3 días? Sí. Qué generoso. Sí. Yo no le hubiese dado ni un día. ¿No? ¿No? ¿Qué que a gente faz? ¿Qué faz de qué? Pensás mucho, boludo. ¿Yo? Sí. Tienes toda razón. Já acordou feliz? Que foi? Não, não rolou essa noite? Cara, só que você pegou uma mulher que eu coloquei na tua mão, você vai vir com essa de não rolou legal, blá, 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 pra cima de mim? Cara, não, realmente não senti que eu tive uma troca de energia legal com ninguém, cara. Uhum. Quando é assim, eu prefiro
preservar meus sentimentos mesmo, sabe? Eu tô em outra fase, mano. Essa viagem, minha concepção dessa viagem era mais que isso, cara. Era uma viagem de amadurecimento, sacou? Autoconhecimento. Eu fiz amizades, aprendi o valor da verdadeira amizade. Amadureci. E não é beijando qualquer uma que nem você que a gente consegue isso, não. Você é um merda, Vadão. Também te amo. E aí, partiu o Brasil? Chega de amizade? O que você falou? Bora pro Brasil? Chega de amizade. Bora. Sabe como é que é mochila em espanhol? Não. Mochila. Louco, né? É. Os caras imitam a gente em tudo. Raindrops are falling on my head, and just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. So I just did need some talking to the sun, and I said I didn't like the way he got things done. Sleeping on the job, those raindrops are falling on my head, they keep falling. But there's one I know, the blues they send to meet me won't defeat me. It won't be long till happiness steps up to greet me. Raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining, because I'm free. Nothing's worrying me. It won't be long till happiness steps up to greet me. A raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining, because I'm free. Nothing's worrying me. Te juro que aunque pasen los años, nunca los vamos a olvidar. El tigón los gambeteó, que el canino los vacunó, están llorando desde Italia hasta hoy. Los va a traer, los panos va a traer, Maradona es más grande que Pelé.
Brasil, decime que se siente tener en casa a tu papá. Te juro que aunque pasen los años, nunca lo vamos a olvidar. ¿Qué olvidar? Que el Diego los gambeteó, que el Cani los vacunó. Están llorando desde Italia hasta hoy. A Messi lo vas a ver. La copa nos va a traer. Maradona, Maradona es más grande que Pelé. Brasil, decime que se siente tener en casa a tu papá. Te juro que aunque pasen los años, nunca lo vamos a olvidar.